Fardados e muito bem disciplinados, os soldados brasileiros estão prontos para defender o país de qualquer ataque inimigo. O primeiro contato de muitos jovens com o exército é no tiro de guerra. É importante que o atirador usufrua, participe e aprenda com as missões militares, que muita coisa aqui que se aprende no tiro de guerra se leva para a sua vida particular, sua vida civil. Aqui no TG a gente aprende muita disciplina, aprende os primeiros socorros, você aprende a ter responsabilidade aqui no TG, porque tudo que você faz tem que ter um ato de responsabilidade. Essa disciplina é fundamental, porque ela vai te ajudar em todos os campos da sua vida. Também em estudo, você já fica mais disciplinado também com o estudo. Essa disciplina é fundamental mesmo. Muitos jovens gostam tanto do Exército Brasileiro que até tentam seguir uma carreira militar. Para isso é preciso passar por uma série de testes na Escola de Sargentos das Armas. Nós, militares incorporados no ano de 2004, vemos nos nossos instrutores, os sargentos, grandes exemplos. Como eles têm uma vida boa, tranquila, uma profissão garantida, uma vida bem tranquila. Então a gente se espelha neles para seguir a carreira militar, defendendo nossa pátria. Eu tenho uma paixão incrível pelo Brasil, amo ser brasileiro. Acho que para mim ser brasileiro é uma coisa diferente das outras, certo? Como eu já fiz prova na ESA, já tentei esse ano, tudo não deu certo, vou tentar o ano seguinte. Mas eu tenho uma paixão incrível pelo Brasil, porque eu acho que a pátria é nossa. Ser brasileiro hoje em dia é uma coisa totalmente fora do comum. Amor à pátria, sacrifício em nome do país, coragem e bravura na defesa de nossa nação. Tudo isso representa o soldado, na guerra e na manutenção da paz, dentro e fora do território nacional. 25 de agosto foi instituído o Dia do Soldado em homenagem ao nascimento de Luiz Alves de Lima e Silva, o Duque de Caxias, patrono do Exército Brasileiro. No ano passado, bicentenário de Caxias, o tiro de guerra de Poços construiu esta fonte com água canalizada da Serra de São Domingos. É uma data muito importante para nós militares, né? É uma das datas mais importantes, né? Inclusive hoje nós vamos fazer uma solenidade em comemoração ao Dia do Soldado. Essa grande odisseia que vai, das revoltas que aqui dominar.